É preciso que você conheça a sua sociedade, aonde você vai trabalhar, para você interagir e poder ajudar e correr na sua profissão, pare passos com essa sociedade. Porque se você não tiver essa habilidade de comunicação, mas comunicar aquilo que a sociedade está vivendo, os seus problemas, você, muitas vezes, seu trabalho fica completamente desvinculado. O convidado de hoje fundou a primeira clínica de pequenos animais de Alagoas, em Maceió, onde atuou durante 43 anos. Foi professor de anatomia e fisiologia na Universidade Federal de Alagoas e na Escola de Medicina Veterinária do Centro de Estudos Superiores de Maceió. Desde 2009, é diretor de Vigilância Sanitária do Estado, órgão vinculado à Secretaria de Saúde de Alagoas. Foi o primeiro presidente do Conselho Regional do Estado e já ocupou este cargo da presidência por 4 vezes. Olá, doutor Paulo Bezerra, tudo bem? Seja bem-vindo. Bom dia, Flávia. É um prazer muito grande estar sendo entrevistado, entendeu? Por uma profissional da sua competência. Muito obrigada, obrigada pela presença. Doutor Paulo Bezerra, hoje a gente quer compartilhar um pouco da sua história, que o senhor conte para a gente um pouco da sua experiência, dos seus aprendizados. E por que escolheu a medicina veterinária? Qual foi o momento em que o senhor decidiu que queria fazer medicina veterinária? Veja só, eu estava voltando do colégio e alguém me disse que um veterinário da nossa cidade estava fazendo uma cesariana em uma vaca. E eu, curiosamente, fui assistir e achei aquele ato assim, me impressionou muito. E a partir dali eu comecei a minha. Fui despertado uma vocação. E a partir dali eu comecei a me interessar por tudo que dizia respeito aos animais, sobretudo o seu bem-estar. E aí eu fui selecionado no concurso da SUDENE. Naquela época existia uma coisa que acabou, mas que deveria continuar, que era o colégio universitário da própria Universidade Federal Rural de Pernambuco. Então, você estudava, você fazia o terceiro ano, mas já mais ou menos direcionado para fazer a veterinária ou a agronomia. No meu caso, foi a veterinária. Então, quando nós terminamos o terceiro ano, nós estávamos aptos a fazer o vestibular da medicina veterinária, coisa que nós fizemos e fomos aprovados. E durante os 4 anos de curso, foi uma experiência muito boa e eu terminei o curso em 69. Ou seja, estamos completando 53 anos de formado, digamos assim. Agora, veja aqui, o senhor é professor de anatomia e fisiologia e diretor de vigilância sanitária do Estado. Essas duas áreas, como foi, assim, Não, porque uma área é bem diferente da outra, né? não, exatamente. Na realidade, a minha vida profissional ela foi um pouco eclética, porque o meu primeiro emprego, digamos assim, foi na Secretaria de Agricultura. Então, eu fui convidado a ir para assumir a parte de virologia do Laboratório de Patologia Animal do Estado. E aí, depois de uns 2 anos, nós passamos a dirigir esse laboratório. Por mais 2 anos, aí eu fui designado para ser diretor de agropecuária do Estado de Alagoas, o que me deu uma visão muito boa, porque eu percorria todos os 102 municípios do Estado. E lá eu entrava em contato com os veterinários que faziam a parte de grandes animais,
e também de pequenos. Então, eu tive uma experiência muito boa nesse sentido. Só quando eu estava mais ou menos com algum tempo lá na Secretaria de Agricultura, nós fizemos, apareceu, a universidade abriu o concurso para médicos, dentistas, médicos veterinários e farmacêuticos e outras profissões. E eu decidi fazer o concurso para a cadeira de anatomia e fisiologia, entendeu? Comparada dos animais domésticos. E aí nós fizemos isso, ficamos ensinando por algum tempo na Faculdade de Medicina da Universidade Federal de Alagoas. E aí continuamos por 35 anos na universidade, quando nós nos aposentamos como professor adjunto. Quando eu saí da universidade, aí o Centro de Ensino Superior de Maceió, que é uma entidade filantrópica, nos convidou para a cadeira, para a mesma cadeira, de anatomia e fisiologia dos animais domésticos na escola de veterinária. E aí, nesse ínterim, no tempo livre, nós fundamos a clínica, diga-se de passagem, foi fundada outras mini clínicas e tal, mas a primeira clínica oficial, com alvará, instalada como manda a lei, foi a nossa. E aí nós labutamos na clínica de pequenos animais por 43 anos. Mas antes disso, nós tínhamos atuado na cidade de Arapiraca e aqui em Maceió, pela nossa ação, pelo trabalho, dizem ele, pelo trabalho desenvolvido nessas duas cidades, nós recebemos o título de cidadão honorário dessas duas cidades. E aí nós estamos, somos assim, digamos assim, eu sou um profissional que eu milito em várias áreas, mas a minha paixão mesmo é exatamente a anatomia e a fisiologia, que me ajudou muito esse conhecimento para as minhas ações como médico veterinário na área de pequenos animais e também quando viajava para fazer as inspeções também na área de grandes animais. Essa sua carreira aí, tanto como professor, ó, político, né? Foi presidente, professor, na defesa, né? No direito da vigilância, quer dizer, e também clínica. O senhor tem algum momento assim que o senhor lembra com carinho, algo que marcou a trajetória do senhor? Olha, veja só, o momento que eu tenho de muito carinho que as pessoas demonstram pela minha atividade foi quando eu trabalhava no laboratório de patologia animal, que eu dava o diagnóstico da raiva. Então, quando as pessoas que eram atacadas por animais que poderiam transmitir a raiva, quando elas sentiam, viam que o diagnóstico era negativo, elas ficavam naquela alegria e demonstravam um carinho muito grande por a gente. Também, quando era positivo, eles mostravam também um carinho, porque nós dávamos todo o suporte, orientando quem eles deviam procurar, como eles deviam agir para essas pessoas. Agora, tem um fato assim que me chamou muita atenção, eu nunca esqueci. Nós fomos chamados para a cidade de Cacimbinhas, né, a cidade do nosso interior aqui do estado, porque tinha um surto de raiva, estava havendo muita morte de animais e animais selecionados. Então, eu me desloquei com a equipe. E quando nós estávamos fazendo a necrópsia dos animais, juntou muita gente. Então, a gente ficou
envaidecido, porque aquele trabalho nosso era reconhecido pela população. Mas veja qual foi a nossa surpresa. Depois que nós colocamos, fizemos a necrópsia, tiramos vários, observamos vários órgãos e tiramos exatamente aquela parte do cérebro que a gente leva para fazer o diagnóstico da raiva. E comprovadamente, a gente já sabia que era raiva, a gente só queria comprovar. Aí o capataz da fazenda disse: Doutor, o senhor já terminou aí? Eu digo: Já. Aí ele disse para o pessoal: Avança. E o pessoal avançou para pegar aquela carne, eu dizendo que estava contaminada, mas era uma época Nossa. de perda e estava muita fome. E o pessoal dizia: Doutor, é melhor a gente morrer de raiva, mas de barriga cheia, de que Nossa. morrer de raiva porque nós não comemos nada. E aí eu digo, mas eu pensei que era porque, no caso do meu trabalho, não, o pessoal estava esperando para pegar alguma coisa para comer, Meu porque estava Deus! exatamente morrendo de fome. E Mas aconteceu alguma coisa com esse pessoal depois? não aconteceu, porque, veja só, na literatura mundial, não existe nenhum caso assim de pessoas que têm adquirido a doença porque pegou, ingeriu a carne de um animal provavelmente raivoso, porque o vírus é sensível à quentura e geralmente o pessoal não come a carne crua e é transmitido às A raiva é transmitida muitas vezes exatamente pela saliva. Então, graças a Deus, não houve caso nenhum, mas você veja como é difícil você agir quando o povo não tem a consciência, entendeu? Por falta da instrução que lhe faltou. Assim, que qualquer profissão está tudo interligada, a parte social, econômica, Olha. meio ambiente, saúde, tudo está Olha, tudo interligado. está tudo interligado. Aqui, a universidade aqui, ela teve o cuidado de, nessa parte das profissões como medicina veterinária, agronomia, zootecnia, na grade curricular nós temos as matérias chamadas humanas. Inclusive, eu digo isso com muita propriedade, porque os alunos, no começo, rejeitaram, davam, mas eu soube disso que a minha esposa também é professora universitária. Ela dava essa parte de sociologia, porque ela dizia o seguinte: é preciso que você conheça a sua sociedade, aonde você vai trabalhar, para você interagir e poder ajudar e correr na sua profissão, pare passos com essa sociedade, porque se você não tiver essa habilidade de comunicação, mas comunicar aquilo que a sociedade está vivendo, os seus problemas, você, muitas vezes, seu trabalho fica completamente desvinculado. Por exemplo, eu dava sempre esse exemplo aos meus colegas que atuavam no interior. Eu digo: olha, você, quando você vai à fazenda, a pessoa que você deve mais dar atenção é o capataz da fazenda ou o vaqueiro, como a gente chama aqui no Nordeste. Aí o pessoal perguntava por quê. Eu digo: porque ele é que vai administrar aquele tratamento que você passou, aquelas recomendações. Se você não ganha a confiança dele, ele fica até um pouco enciumado, porque ele acha que o veterinário pode querer tomar assim, o lugar dele, que ele era o que É fazia tudo, verdade. era o rezador, o benzedor. Aí, quando você valoriza ele e dá uma certa, dá mais importância a ele do que o patrão, quando você sai, ele faz exatamente aquilo que você mandou. Quando você não dá importância a ele, ele vai fazer um boicote com você. Ele não aplica, ele diz: Doutor, esse veterinário não sabe de nada, é melhor a gente rezar ou chamar outra coisa e tal. Então, são essas nuances assim que você precisa aprender para que a gente possa chegar lá.
Então, é muito importante você se comunicar e fazer parte da sociedade em que você está trabalhando. E o que no passado, o que mudou, o que mais mudou, né? Que muita coisa mudou, mas que o senhor pode registrar assim na sua trajetória da medicina veterinária do passado para atual? Olha, mudou bastante, porque na realidade, Flávia, você tem ilhas de excelência no Brasil inteiro, certo? Você aqui em Alagoas, nós temos o melhor rebanho Nelore brasileiro, entendeu? Sem sombra de dúvidas. Você tem fazendas aqui de gado leiteiro. Entendeu? Produtores que têm uma taxa muito alta na produtividade, mas você ainda tem nichos aonde as pessoas colocam a caveira de boi espetada numa estaca na frente da propriedade para a aftosa não entrar, para o vírus da aftosa não entrar. Então, você tem que ver. Essas nuances para você saber que você tem que falar um português para cada tipo de produtor. Aqueles que têm a mentalidade mais avançada é um tipo de abordagem, o outro é outro tipo de abordagem que, além da abordagem técnica, tem que ser abordagem educativa. E aí, hoje mudou muito porque nós estamos vendo que as escolas, a despeito da proliferação desenfreada de escolas por aí, sem a qualidade exigida, porque isso é uma coisa de muita responsabilidade, porque, Flávia, veja só, aquele profissional formado ou formado, ele vai atuar por 30, 40 anos na sociedade. Então, o que é que vai acontecer? Se ele foi um profissional mal formado, ele vai agir por todo esse tempo. Quando ele é um profissional bem formado, também vem os resultados. Mas hoje, com os créditos, com essa velocidade do conhecimento, com a internet, a coisa melhorou significativamente. Muito embora, como existe aquele axioma que diz o Senhor, o Senhor é meu pastor, nada me faltará. Aqui nós temos também pessoas que dizem, o dinheiro é meu pastor, nada me faltará. E isso tira, às vezes, o foco daquele que deve ser o ponto focal da nossa profissão, que é o bem-estar do ser humano. Então, o progresso de uma sociedade vem da competência dos seus técnicos. Então, graças a Deus, hoje as autoridades estão mais receptivas às nossas diretrizes, porque eu peguei prefeitos e diziam assim: na hora que eu for eleito, eu acabo com a vigilância sanitária, porque só me traz problema. Porque, na realidade, o inspetor da vigilância sanitária, ele vai lá e vê o que é errado. Então, aquele comerciante que está tentando burlar a lei, ele se sente incomodado. Aí vai ao vereador, o vereador vai ao prefeito, e o prefeito, muitas vezes, o cargo do agente é um cargo em comissão, e ele fica exatamente na mão do prefeito, e às vezes fecha os olhos, porque não quer perder o cargo. De tal maneira que nós somos geralmente chamados para determinadas vigilâncias do interior, nós, como estados, que não estamos sobre a liderança daquele prefeito, para que a gente possa intervir. Eu já cheguei em restaurantes aonde os filés estavam acondicionados
em papel, em jornal. Já pensou? Ali, com a umidade da carne, toda aquela parte de chumbo que tem no, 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 na, é, na tinta do jornal passa para o produto. Aqui nós pegamos uma venda, um supermercado pequenininho, que ele se especializava em comprar coisas vencidas ou que estava para vencer, para poder passar para a população por um preço mais Nossa. barato. E no caso das farmácias, também existe a enrolação de você passar um medicamento ou fazer o que eles chamam de empurterapia. Você vai comprar um medicamento, apresenta outro, que ele tem mais lucro, e muitas vezes se afastando daquela orientação que o médico passou. E nos dá uma alegria muito grande quando a gente vê que a população reconhece o nosso trabalho, o trabalho do veterinário. Você vive numa sociedade em que hoje, primeiro você tem que ter muito cuidado, porque hoje tudo é judicializado. Então, qualquer coisa o pessoal quer judicializar. Então, você tem que estar muito preparado Fora a para internet, quando né? você. Qualquer coisa eles Não publicam. é. E pode acabar com a reputação de uma pessoa, entendeu? Não clique. Então, a gente precisa ter muita consciência daquilo que você está fazendo. Então, eu digo sempre ao médico veterinário ou a qualquer profissional que esteja agindo nessa área: haja sempre com bom senso. Saiba escutar. A pessoa, o profissional da repartição, ele não fala, ele não discute, ele escreve. Então, você tem que enquadrar a pessoa que fugiu dos parâmetros normais, você tem que enquadrar ele na lei. Então, você tem que ter paciência, resiliência, mas, sobretudo, conhecimento daquilo que você está fazendo. Aí eu digo aos meus estagiários, que foram muitos, eu digo: tem uma coisa que eu gostaria de dizer a vocês: não diga o que não é e nunca tente fazer o que você não sabe, porque aí você pode se dar mal. Então, é isso que eu digo sempre às pessoas: quando você faz o que gosta, não é trabalho, é prazer. E a saúde física, como fica? Como que o senhor se mantém ativo? Dou muita importância ao meu lazer. Então, eu e a minha esposa, primeiro, nós não somos competidores, entendeu? Nós somos apoiadores um do outro, é por isso que está durando 51 anos. E aí eu também, junto a isso, eu faço as minhas caminhadas, entendeu? Eu gosto muito de dançar. Gosto muito de festas, também ela também gosta, e gosto também de tomar algum drink de uma maneira controlada. A família unida já é um suporte maravilhoso. E aprendo uma coisa, meu amigo e minha amiga: a saber amar, porque quem não ama não sabe viver. Ok. Oh, doutor, muito obrigada pelo seu tempo, pela sua dedicação. Oh, parabéns e pela trajetória. Eu é que agradeço essa oportunidade, entendeu? Do Conselho Federal, do qual já fiz parte duas gestões como conselheiro. Muito obrigada, obrigada a vocês pela audiência e até a próxima. Tchau, tchau.